Olá! Se também estiver ocorrendo esse erro com você, onde você tenta abrir algum arquivo do PDF e ele fica fechando sozinho, ou mesmo apenas abrir o executável do PDF e ele também fica fechando sozinho, aqui eu vou mostrar de maneira bem rápida e fácil como você pode resolver o problema. Para isso, basta você encontrar a pasta de instalação do programa do PDF no Windows. Uma das formas ou caminhos para você encontrar essa pasta é indo pelo menu Iniciar do Windows. Aí você vai localizar o executável do PDF. Você vai então clicar com o botão direito do mouse nele e em seguida vai clicar em abrir local do arquivo. O Windows vai abrir a pasta onde está o atalho do executável, então você deve clicar com o botão direito novamente e selecionar a opção abrir local do arquivo. Agora, muito provavelmente você já deve estar na pasta de instalação do programa. Outra forma de você chegar aqui é indo diretamente no executável do programa, caso ele esteja em sua área de trabalho, indo em propriedades, depois, na próxima janela, é só você clicar em abrir local do arquivo. Muito bem, agora que já estamos aqui na pasta de instalação do programa do PDF, vamos ir em propriedades do executável do PDF. Muito provavelmente vai estar aí no seu computador com o mesmo nome que o meu aqui, acrord32.exe. Você vai então clicar com o botão direito e ir em propriedades. Aqui nessa janela vamos em compatibilidade, e depois aqui abaixo você vai marcar a opção para executar como administrador. Eu vou estar sinalizando aqui na tela as opções que você vai marcar. E na caixa de cima você pode marcar para executar em compatibilidade com o Windows 7. Feito isso é só você dar o OK, e aí na mesma pasta de instalação você vai procurar o arquivo chamado eula.exe. Ao localizar ele, você vai abrir ele e ele vai mostrar para você as opções de contrato de instalação e uso do programa. E aí é só você clicar em Accept. Agora, ao abrir os seus arquivos PDF, muito provavelmente já vai ter dado certo aí para você. Caso ainda não dê, eu recomendo que você remova e tente reinstalar ou então instale o Foxit PDF. Ambos eu já fiz um vídeo ensinando como instalar e vão estar aqui no card acima. Eu espero ter ajudado, e para você continuar aproveitando mais dicas úteis para o seu dia a dia que eu estou trazendo aqui, por favor, apoie meu trabalho aqui no YouTube deixando seu gostei no vídeo se tiver gostado e se inscrevendo no canal para novamente não perder nenhuma novidade. Se você tiver alguma dúvida ou sugestões, deixe nos comentários ou em nossas redes sociais. Aqui ficam alguns vídeos para você aprender mais, valeu e até o próximo vídeo.